gente basicamente é uma empresa que vive de gente, cara. Eu sei que parece um conceito meio antagônico, mas é exatamente isso que a gente está vivendo hoje, é gente. Então funciona basicamente assim, quanto mais a gente conseguir fazer vocês que estão chegando agora acreditarem e crescerem e serem pessoas diferentes, mais próspero a empresa vai ser. Só que o que eu quero tirar da mente de todo mundo aqui? Eu quero, na verdade, um PNL, uma reprogramação mental em você. E isso, quando eu digo você, todo mundo vai desde da concepção minha, já veio do Jato, até o primeiro que está entrando aqui. O que eu faço com vocês aqui é uma puta de uma doutrinação, cara. Não é de gênero, não é de estrutura política, não é nada. É doutrinação como pessoa. A gente tem que começar a pensar diferente de como a gente foi criado, cara. Ontem eu vi o Jack Ma, né, cara? Pra quem não conhece, esse cara aqui, ó. Tu tem um contexto, tá? Jack Ma, fundador do Alibaba. A maior portal e-commerce da China. E o legal é que o cara foi rejeitado em quase tudo. Ele não foi aceito em Harvard, ele não foi aceito no nível médio, ele não foi aceito na polícia da China, cara, porque, sei lá, a complexão física dele não era do tamanho certo. Ele não foi aceito em quase nada. E o que ele fez, cara? Ele montou, ele mais 18, no total são 18 pessoas, eles montaram uma empresa com alguns preceitos. Eles disseram o seguinte, olha como é que tem tudo a ver com a gente. A primeira coisa que ele disse, cara, o que vale mais pra gente aqui é a sua competência. Diploma não vale de nada. Pra mim, diploma não vale de absolutamente nada. Não tô recriminando quem fez não, tá? Eu fiz também. Eu fiz administração de empresas e fui até o 10º período de direito. Não terminei, não me arrependo nem um minuto, tá? De não ter formado. O que te impede de ter nível médio e subir na companhia? De ter nível médio e ganhar 30, 40 mil reais? De ter nível médio e empreender, comprar uma empresa, crescer essa empresa e ser uma pessoa diferente? Qual é a diferença que o diploma faz? Não faz nada. O diploma, cara, eu sempre uso a faculdade de direito, nada com vocês, tá? Eu tô falando o mercado dos caras que são formados em direito. Geralmente o cara bota um Armani muito bonito, uma caneta Montblanc, ele tem um carro financiado até os taca do tabaco do osso do cara, ele não construiu nada, ele não tem nada que gere valor, mas é bonito dizer que é formado e que é advogado e que tem um terno bonito. Mas na prática ele não gera valor em nada. As pessoas mais bem-sucedidas que eu conheço na vida são as mais simples. Andam de camisa simples, calça simples, sapato simples e elas têm uma competência fora do comum. Outra coisa que ele falou com a equipe dele lá atrás, e que isso vai servir muito para todos vocês aqui, tá? Todos vocês. Ou seja, competente, seja promovido, ganhe mais e foda-se se você tem diploma ou não. Eu quero é o seu tempo prático e de uso aqui dentro. Para quem não entende, pessoal, o capitalismo é um livre mercado. É isso que a gente está fazendo aqui. Você não precisa ter... Você pode ter tido essa história ruim aqui. Aí, de repente, você quer dar uma virada na tua vida, cai numa empresa que tem oportunidade. Aí você tem competência pra caralho. E eu tô pouco me fudendo se você é formado ou não. Ai, mas, cara, eu só tenho segundo grau. Será que eu consigo subir pra ser diretor um dia de uma companhia? Cara, qual é o problema? Não tem pré-requisito. Não tem lugar nenhum que diga. Pra você ser empreendedor, pra você vencer, pra você ser diretor de alguma coisa, você tem que ter nível superior. Outros exemplos aí. Steven Jobs também não tinha, largou a faculdade, o Bill Gates, pô. Você quer mais exemplos do que esse? Eu postei fiz uma postagem no Instagram com vaga de empresário, você viu? Porra, não tem hora pra trabalhar, você não tem certeza se vai dar tudo certo, quando dá merda é a gente que se fode em dose cavalar. Então a gente assume todas as responsabilidades e trabalha mais que todo mundo. Existe aquela figura onde o cara tá em cima da pedra chicoteando você trabalhar. A gente não funciona assim, não. A gente está na ponta da pedra puxando na sua frente. Você não é mais um número, você é uma pessoa que vai fazer parte do conjunto. Porque eu vou repetir tudo aqui e a gente se resume aqui. A gente. Você tem que unir uma vontade de ser melhor todos os dias. Tem que ter vontade de ser grande. Porra, pessoal, que vida desgraçada que é você passar um ano pro outro. Ou passar uma semana, ou passar um dia moda caralho. Sabe o que é moda caralho? É você acordar e... O seu único objetivo é ir trabalhar e voltar para casa. E você não sabe o que você vai fazer daqui a um ano, não sabe o que você vai fazer daqui a 10, o que você vai fazer daqui a 20, você não consegue pensar no futuro, você não consegue porra nenhuma. Sua vida é acordar, trabalhar de segunda a sexta, aí chega sexta-feira e é comemoração, igual o Chico Pinheiro fala na Globo lá, né? Ah, graças a Deus é sexta-feira, olha a cara de cachaceiro dele. É porque sexta-noite é cachaça, sábado é cachaça, domingo é cachaça. Nada contra
quem gosta de uma cachaça, tá, Jato? A vida é feita dessa porra de falta de objetivo. Eu tenho a regra que eu ensinei pro Christian, a regra do sábado. Eu quero que todo mundo teste essa regra do sábado aqui. Mesmo quem não toma uma cerveja, testa com refrigerante. Não vai funcionar igual, mas você vai ter uma noção. Cara, pega um sábado da tua vida, qualquer sábado, e não trabalhe nesse sábado. Tire para descansar. Acorda bem cedinho, sabe? Acorda bem cedinho, caralho, né? Acorda bem tarde, já que você vai tirar para descansar. Aí não faz nada, mas nem lava a louça, tá? Almoça, faz um churrasco, toma alguma coisa, dorme de novo, assiste um filme, passa o sábado inteiro no relax. Abra a tua cerveja às 7h30, 8 horas da noite no sábado e beba ela e sinta o gosto e anota no papel. Depois, cai para dentro de uma estrutura igual a gente, igual a editora já fez diversas vezes, aqueles mutirão retardado de ter que entregar a puta que pariu do troço, e fica o sábado inteiro louco, sexta-feira vocês viram a noite e fica o sábado inteiro. O call center, quando tem que bater meta no sábado, vocês ficam tudo louco. Trabalha o sábado inteiro, mas de fuder mesmo. Faça o melhor trabalho que você possa fazer no sábado. Chega em casa às 10 da noite, abra a cerveja e toma a cerveja e você vai ver o gosto que a cerveja vai ter. Cara, é o gosto da satisfação de ter feito a diferença, é o gosto da satisfação de que você está sendo produtivo, é o gosto da satisfação que você vai ser alguém, cara. Cara, eu todos os dias eu acordo, eu falo assim, caralho, meu irmão, o que eu faço para não ser normal, cara? Quando você me olha, você fala assim, porra, o Evandro não é normal, né, cara? Mas eu forço a não ser normal, porque se eu fizer o comum, cara, eu vou ser como qualquer um. Eu vou pegar aqui meus 43 anos, em 2019, e eu não vou querer saber o que eu vou fazer aos 44. Eu tava lá em casa, sentado com a minha filha, a gente projetando como a gente vai estar aos 53 anos, o que a gente vai fazer, as conquistas que a gente vai ter feito, o que eu vou poder contar ao Danilo quando ele tiver com 14 anos, o que o pai construiu aos 10, em 10 anos. E, logicamente, eu tenho o hábito de olhar para trás, né, cara? Eu olhei aos meus 31 anos de idade, porque aos 31 anos de idade não tinha na porra nenhuma. Eu vendi um Gol 89 com motor 82 por R$800. Foi o dinheiro que pela primeira vez eu andei de avião na minha vida, quando eu vim para Cascavel, no Paraná. E eu ainda lembro de quando eu assumi o Departamento Penitenciário Federal, o cara ter perguntado para mim. A gente tinha que colocar uma lista de bens e valores. Qual era o seu bem, do seu patrimônio? O governo federal tem isso. E eu coloquei R$300. E o cara falou, é impossível você só ter R$300. Eu botei a mão no bolso e falei, cara, é o dinheiro que eu tenho, R$300. Eu não tenho mais nada. Dívida, conta. Porque se contar, a gente bota igual o CESP-NB, negativo. Ó, eu tenho o SPC, eu tenho o Serasa, eu só não tenho o título protestado. E tenho umas dívidas na mercearia. E tinha mesmo. Tá? Se você quiser, eu coloco, a gente vai colocar bem negativo. Você quer? O cara começou a rir, falou, pô, tá de sacanagem, tá fudido mesmo, né? Eu falei, cara, eu tava, né? Agora eu vou assumir um cargo federal aqui. Eu espero que a minha situação melhore. Então eu costumo sempre olhar para trás para refletir. Vocês têm menos de 30 anos e vocês têm muito tempo. Vocês vão viver, cara, a geração de vocês vão viver até os 90 anos. Alguns até os 95. Então a gente tem que ter muita consciência do que a gente vai estar no futuro. Pô, por que você é jovem aos 30? Puta que pariu, tu vai viver ainda? Dá quanto? 30? 65 anos de idade, alguns de vocês vão viver depois dos 30. Então, basicamente, por que o adolescente, aos 25 você é adolescente ainda, tá? Aos 30 você é jovem. Por que o jovem de 30 anos é completamente retardado? Por que você quer arrumar namoradas aos 18, 19, 20, 21, 22, quando o seu corpo não está nem preparado para isso ainda? Ah, eu quero arrumar umas namoradinhas. Não, tá maluco? Conserta a tua vida financeira primeiro. Quando der, você dá uns beijos na boca. Igual menina, alguma menina aqui de 30 anos, de 28 anos, quer namorar um garoto de 18? Tem nada na cabeça, não sabe fazer sexo, fode mal, vai fazer tudo antecipado, vai te deixar na mão e só vai ter papo de gente retardada e não conquistou nada. A gente, cara, tem que começar a olhar e fazer uma remissão. Aí você olha de novo aqui, eu olho pros meus 18, depois eu olho pros meus 14, depois eu olho pros meus 12. Eu não canso de olhar isso aqui, cara. Então o que eu quero de vocês, cara, pra gente resumir? Eu quero a competência de vocês, pra caramba. Eu quero que ninguém fique atrelado à hora, sabe? Tipo, e também não quero que você fique forçado a nada. Você tem que ficar porque você gosta. Tem que ser um ambiente de conquistas. Tem que ser um ambiente de vitórias.
Né, cara, sempre eu lutei judô e eu odiava ficar em segundo lugar, porque o segundo lugar perde o primeiro e o terceiro ganha do quarto colocado na luta. Eu preferia perder lá atrás e entrar pra repescagem, ganhar e ficar em terceiro, do que perder pro cara na final e ficar em segundo. Eu não gosto de perder. E vocês também não devem gostar de perder, mas o pior é que você vai perder aonde aqui? Aqui você perde a vida. Porque se você levar a vida a moda caralho, quem tem 40 anos aí? Mais de 40, levanta a mão. Não, cara, olha, a gente tem que ter vergonha de ter mais de 40 não, tá? Ó, ter mais de 40 é uma ótima oportunidade pra organizar a cabeça, olhar os meninos fazerem merda em dose cavalar e dizer assim, a oportunidade tá ali, ela é minha. O que eu quero de vocês é que vocês façam uma projeção, é exercício mesmo, tá? É tarefa, vocês vão chegar em casa, vocês vão refletir a vida de vocês pra trás, o que vocês fizeram até agora, e vocês vão fazer uma projeção pra daqui a 10 anos. Aonde você quer estar em 10 anos? Se a gente ficar olhando só para o que está acontecendo agora, só para o miolo e rodando em volta do rabo, nada vai acontecer. Então tem que ter projeção, tem que pensar grande. Você tem talento, menino. Você é bom, você tem talento. A única coisa que você tem que consertar é a tua cabeça todos os dias. Quando a cabeça tá boa, o corpo aguenta quase tudo. E porra, é legal pra caralho sair no lugar e ser reconhecido. Não precisa ser reconhecido por ser o primeiro. Eu nunca fui o primeiro de nada. Nunca fui o primeiro na escola, nunca fui o primeiro lutando judô, nunca fui o primeiro em nada. Mas o legal é quando eu lutava o alto desempenho de judô no Rio, todo mundo parava. Todo mundo parava para assistir. Toda vez que você fizer isso, cara, o sucesso vai vir de uma forma, assim, muito forte na vida de vocês. Mas, pra isso, vocês vão ter que ter a porra da paciência. Já viram financiamento de carro? Financiamento de carro, cara, é a pior merda que existe. Quando é feito errado. O Danilo foi vendedor da BMW. Já viu o cara que chega apavorado pra comprar o carro e quer levar na hora? O cara chega, desvaloriza o carro dele. Ele compra um carro muito mais caro, a loja empurra tudo que dá para empurrar, é feito tudo de pior e, na verdade, o cara compra um negócio de 10, que no final ele vai estar pagando 40, que quando ele vender vale 8. Aí você fala, pô, mas o cara não tem sucesso financeiro? Lógico que não. Não tem sucesso financeiro nunca na vida. Por quê? Porque não projetou competência, trabalhar para cacete, não teve paciência e mais do que isso, cara, que é o último tópico que eu vou bater com vocês aqui. Não teve o chamado respeito próprio. Olha, meninada, esse tipo de assunto de respeito próprio aqui era o pai e a mãe de vocês que devia estar conversando com vocês. Na verdade, todos os tópicos, né? Mas deveria começar de baixo para cima. O pai de vocês, antes de vocês assumirem um emprego aqui no AlphaCom, eles deviam estar falando assim, pô, cara, aquela empresa, o fundador dela tem uma história legal pra caralho. O garoto trabalha desde os 12 anos de idade. O moleque trabalha pra cacete. Então dá valor à oportunidade que você tá tendo. Ponto 1. Ponto 2. Papai e mamãe era pra estar conversando com vocês da seguinte forma. Cara, dê graças a Deus que você não é explorado. Cara, a empresa se importa com você pra cacete. Cara, você tem oportunidade de crescer. Um grande exemplo é o Gaúcho. Esse garoto tem uma energia do cacete. Ele veio para estudar para concurso e um dia ele chegou para mim e falou assim, cara, eu gostei disso aqui, eu não quero mais estudar para concurso, eu vou me dedicar à empresa. Pronto, o moleque decolou. Ele e a Kate, cadê a Kate? São duas crianças e estão comandando uma tropa de 120 pessoas ali dentro, cara. Lidar com gente é difícil para caralho. É eles que estão em solo. O Carlinhos tem uma história legal. Para vocês acham que não tem oportunidade, vocês estão chegando agora, o Carlinhos trabalhava no supermercado, o Carlinhos veio para ser editor, que é a base que entra aqui, a mesma base de ser um operador do call center. A diferença é que o operador do call center ganha comissão. O editor não ganha comissão, ele trabalha lá. E o Carlinhos foi sendo observado e foi dando responsabilidade, ele pegou questão, ele foi pegando a central dos simulados, foi se ferrando e agora comanda, agora eu passo. Só tem nível médio, trabalhando no supermercado. Quanto tempo está aqui? 6 anos e tem todas as oportunidades do mundo. E é um cara que se identifica com a companhia. E é o que eu quero de vocês. E repito, não levem a vida de vocês à moda caralho. E pra fechar aqui, pessoal, vou deixar uma frase muito legal dele aqui, ó. É muita coisa, eu vou dividir em outros bate-papos com vocês. Eu quero mais é criar a consciência de vocês, né? Ó, as oportunidades sempre estão nos lugares onde as pessoas reclamam. Cara, eu fico imaginando como alguém consegue não dar olhos e não dar atenção às oportunidades escrachadas que estão estampadas na cara dele e que só depende de você. O ruim é quando você faz uma coisa que você depende das outras pessoas para dar certo.
A melhor coisa que tem na vida para você fazer sucesso é quando você faz uma coisa que só depende do quê? Só depende de você. Estudar para concurso só depende de você. A meninada que estuda para concurso fica reclamando. Ah, eu tenho que trabalhar. Alguns pedem para sair do emprego para poder se dedicar ao trabalho, que eu já avisei que é uma besteira. Vai fazer o quê? Vai estudar de manhã, de tarde, à noite, de madrugada, de assando por 5 anos? Não dá certo. Você tem que trabalhar, você tem que pagar suas contas. Se você tem papai e mamãe para pagar, você vai lá e tem papai e mamãe, ponto. Agora, se você não tem, amigo, mete a cara lá, faz o melhor trabalho quando estiver lá, dorme menos, tenha menos lazer, se foda mais, veja o mundo cair, depois levanta a mão e você vai ter um sucesso que ninguém vai poder contestar. A minha história foi assim, pô. Eu fiquei 8 anos para passar no primeiro, mas não tinha ninguém para me falar e não tinha apoio. Existe uma frase que diz assim: não deixe a vida escolher o seu destino daqui a 20 anos, construa você o seu destino. Cara, a caneta, olha, é foda de gostoso a vida, cara, quando você sabe interpretar ela. A caneta que escreve o seu futuro daqui a 10 anos é seu, cara. Só você pegar uma porra de uma caneta e um papel e dizer o que você quer ser no futuro. É você pegar a caneta e falar, cara, daqui a 10 anos eu quero ter isso, eu quero ter isso, eu quero fazer isso, eu quero fazer dessa forma, e você projetar nos 10 anos como você faz para chegar lá. O primeiro é trabalhar, é observar, é estudar. Estudar, que eu digo, não é ensino regular, não, pessoal. É ler, é leitura. A gente vende o curso pro cara passar em um ótimo concurso público e realizar a vida dele, né? Então, ó, eu vou trazer um prêmio aqui, porque o mais legal é quando você vende um produto e ele é tão bom que você acredita nele e ele faz efeito dentro da casa da gente, né? Então, eu tô trazendo um prêmio. Cadê o Jason, cara? Vem cá, Jason. Vem pra cá. E o Jason? O Jason, ó. A gente quer te dar os parabéns. Dá um abraço. Você merece. Ó, esse troféu é pra você. Nada é impossível. Ó, o Jason trabalha... Quanto tempo você trabalha com a gente? Há uns 4 anos. Há uns 4 anos trabalha. Ele tem um trabalho árduo lá atrás. Tá, cara? O Jason fez 92 pontos na Polícia Rodoviária Federal. Quanto você fez na redação? 16,5. Ele tava meio catatônico ali, né, cara? Ele tava meio paralisado assim. Ainda tá. E, cara, eu quero te dar os parabéns. E não tava no script aqui, mas... Por toda a dedicação que você tem, por todo o empenho que você sempre teve. Você sempre deixou a gente feliz, tá? Eu sempre tive no estúdio. E, assim, a gente brinca muito, mas a competência tá muito aliada a como ele lida com a vida, ao bem-estar, Sabe, cara, ele é um cara muito azul pra vida. É um cara que tá sempre muito de bem com a vida. Então, eu quero te dar um presente também, e a Lu do RH vai viabilizar isso. O AlphaCon, e não é o Evandro, não é o Javera, não é o Jato, é o AlphaCon. A gente vai pagar pra você todas as outras fases do concurso, tá, cara? Beleza? Agora... Já que esse ano você vai ficar um pouco mais de tempo com a gente só, né? Dá uma dica para os meninos que estão estudando aqui, o que, que eles fazem, mesmo trabalhando, para não parar, para não desanimar. Cara, focar e ter uma meta, né? Eu acho que se você tiver aquela meta, não sonho, né? Sonho, quem tem sonho é criança, né? Eu acho que você focar e saber o que, que você quer para a tua vida mesmo, né? E mesmo se você cair, que você vai cair no meio muitas vezes, né? Se levantar e continuar batalhando até atingir teu objetivo, né? Show de bola, cara. Então eu vou dar uma salva de palmas pra ele, pessoal, e vou encerrar com vocês aqui, beleza? Valeu. Um abraço.